Ever, ever, order, never mind. Oh, ai, acho que aqui nós estamos preparados de fumar. Senta, 2, 4, 3 e 44. Quarenta e quatro branco, um abraço. Sério, ainda brigou com o sargento? Isso, é? Não, os caras são fortes. Se for da gente que for BR que reclama com eles lá, eles fazem um monte de fuleiragem. Se for um deles lá que pelo menos denuncia, ele já banha nós daqui tudo. Já. Então, nossa, pai, é 130 foda. Animal ali, 130 duas horas caçadas. Tu tá doido? Antigamente lá, eu pra fazer 60 lá era 3 horas. E metade disso, isso naquela balística antiga lá, que era bateu, caiu, né? Se acertou o bicho direito. Oxi, não acredito, não. Acho que tem uma maiada com a massa. Olha. Eu acho que tem uma maiada, moço. Olha isso. Opa, uma vai ter uma competição. Uma elquezinha maiada pra alegria das criançadas, olha. Ó. Tá fazendo nada. Oi, Lito. Ah. Vai ter uma competição, cara. Acho que não sei se é dia primeiro, mas não sei o que é. Tá lá no zap lá. É do Derrante BR, sabe? É animal raro, sabe? Animal raro. Então, falar em animal raro tá aí pra galera, né? Os meninos que gostam da série dos raros, tá ali. A bicha tá lá. Se eu vou conseguir abatê-la, nós vamos ver. Porque as outras, lógico, estão ao redor dela, né? E vão correr, não tem jeito. Mas se for preciso, eu faço um retiro lá rapidão e capo minha 300, velho. É. Mas eu vou tentar derrubar na fumacenta, que foi pra isso que nós trouxemos a fumacenta, né? Não foi pra pegar a moleza, não. Foi pra derrubar os que a gente encontrar. Só de ver a bicha de longe, já dava de ver as manchas dela já. Quando abri a mira ali, foi certinho, Marcelo. Há dias que eu não pegava uma elk dessas malhada, Marcelo. Você pegou uma do elk macho, né? Isso. Não foi? Foi, aquele machinho lá, sim, né? Você deu de presente. Mas depois daquele eu tenho abatido bastante alce, né? Abati bastante fêmea malhada, o machinho malhado. Mas as elk fêmea aqui, não. A fêmeazinha aqui, não. Nunca mais tinha aparecido. E esse não vai ser um abate fácil, não. Acho que vou até usar redutor de cheiro aqui. Por conta de que a bicha tá na beira do brejo, no meio da taboa. Tá fazendo live aonde, Alice? Na Nimo TV, cara, né? Dia meio corrido, sabadão. Eu me enrolei um pouco nos horários ali. Tive de fazer uma saída pra resolver o negócio. Mas agora que estamos ao vivo, que deu tempo, nós estamos ao vivo. Rapaz, eu acordei era 2 horas da tarde, moço. Eu me vi. Tá doido. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se nós pega essa maiada. E olha lá, bicho, tá lá, ó. Tá longe com sua porra. 71 metros. Não tem jeito, não. 71 metros com essa fumacenta velha aqui hoje em dia é muito. Mas bicho tá lá na beira do brejo, Marcelo. Não quer, não quer mudar de rumo nem a pau. Desde a hora que eu a vi. Vou ter que atirar aqui, ó. Atravessar. Não tem jeito, não. Essa é a arma mais forte que eu tenho. Agora ela deve cair. Não adianta eu atirar na pedra ali também.
Vamos lá, vamos desenrolar, bicho. Uma maiadinha no final do dia, ó. Chegando às 6 da tarde, nada mal, galera. Acertar, acertei. Agora. Agora falta o Doc derrubar os bichos. E as outras correndo aqui ao redor, Marcelo. Mas eu quero ver essa daqui. Ixi, de 99 a 99% de vida. Tipo, só arrancou os cabelos só da bicha, Marcelo. Nossa. Eita, o companheiro Wendel aí. Vai espalhar a bicha? Tem que matar primeiro, né, cara? E não matar a bicha não empalha, não, cara. O que você acha? Vale a pena empalhar uma bicha dessa ou não, companheiro Wendel? Vai depender lá da tua casa. Já tá cheio, já. Tem bicho pra tudo que é lado naquela porra. O problema é que essas casas também não deixam você comportar, né, os animais do jeito que você quer e tal. Tem as paredes que cabem só tipos de animais, os grandes, os pequenos. Tu tem necessariamente que mesclar animais grandes com animais pequenos, com ave e tudo mais. Então, é ruim da gente fazer a temática da casa. Eu tô tentando. Separei uma casa onde o forte dela são os albinos, outros maiados, outros os melânicos ali. Mas é uma encheção de saco o negócio. Tem várias casinhas. É, já tem várias casinhas já. Eu tenho uma dos não típicos. Inclusive eu matei um aqui nessas quebradas de beira de breja aqui. Um, dois, na verdade. Tem bastante não típico, tem também, cara. Deus me livre. Lotou a casa, já tô espalhando pelas outras. Rapaz. É não típico. E tem uns animais bons, rapaz. Uns high-score ali que eu acho bem legal pra exibir. Mas é esquisito você mesclar os bichos. Porque não tem os slots das casas que tu quer, entendeu? Alce maiada, por exemplo. Tem alce maiada que só é uma porra. Aí tem as albinas também, então lá. Como o alce é um animal de quantidade, você acaba tendo muito. Olha lá, bicho, ó, 62 metros lá capengando. Vou meter bala de fumacenta nas partes sabiás dela de novo, não tem jeito. O jeito é isso. Mas que ela vai abaixo, vai. Olha lá, caiu, Marcelo. Olha. Não tem jeito. Parece que eu acertei a coluna dela agora a 62 metros. Aquele tiro lá na lateral dela lá ainda deu um tiro de 44. Mas agora tá aí. Pra galera que gosta da série de raros, ó, saí da casinha 7 horas, tudo, achei os rastros do Zé aqui ali, saí seguindo. Encontrei eles aqui na beira do brejo e tô aqui, ó. Finalizando essa fêmeazinha de Elk, né? Elk Roosevelt. Né? Finalizando a bicha aqui na fumacenta. Caiu. Mas pelo menos 3 tiros nela pra poder cair. Tava na beira do brejo aí, ó. Amaiada. É uma maiadona, Marcelo. 2 tiros. 42 metros. Ué? Esse 42 metros aqui foi o tiro do 44. Cadê o tiro da fumacenta que eu atirei nela na beira do brejo lá? Palhaçada. Não, não tem não. E como que não pega um tiro daquele a 70 metros maior que desse tamanho, moço? Então. Pegou não. Esse 42 metros foi quando ela passou perto de mim que eu atirei de 44, deu corpo. Agora a 67 deu corpo, osso do pescoço 2 e 1 aqui, as vértebras. Estourei as vértebras da bicha. O Doc sacaneando. Oi? Esqueceu de colocar o chumbo, rapaz. Deve ter sido, então. Só tinha pólvora. Parece, viu? Esse Speed Kangal. Não, cara, é sacanagem o negócio desse aqui. Vem aqui, ô purguento. Não, eu acho sacanagem o negócio desse. Porque. Ô, vida difícil. Muda essa porra dessa arma aí, filho de uma égua. Porque você já. Já dá uma caprichada ali, né? Que é pro bicho poder ir abaixo ali.
termina num. O Doc diz que nem pegou na bicha. Aí é sacanagem o negócio desse. Não, e vocês viram lá o tamanho do pipoco lá que foi. Foto mal ajeitada da porra. Se eu mostro a bicha, eu não consigo mostrar o cachorro. Vai ficar desse jeito mesmo essa porra. Depois nós matamos. Depois nós faz outra foto melhor, galera. Vamos taxidermizar a bicha e jogar na casinha lá dos maiados, beleza? Pra validar a galera aí, ó. Show de bola aí, né? Trazer um troféuzinho desse aí. Daquela animada na caçada. E na fumacenta, velho, então. Fica melhor ainda.